Depois de muitos pedidos, muitas coisas, eu vim finalmente trazer o vídeo dessa finalização do cabelo mais prolixo. Oi, gente, tudo bem? Vocês pediram bastante, né, essa finalização que eu tô fazendo atualmente, que é pra deixar o cabelo mais para o liso. Não é nem mais para o liso exatamente que começou sendo meu objetivo. Meu objetivo era não deixar meu baby hair tão atacado, porque ele tava muito assim, sabe? Eu fui testando finalizações que deixassem ele mais abaixadinho e acabou resultando nessa daqui, que foi a que funcionou melhor para minha situação no momento. Por conta disso que eu tô finalizando dessa forma, depois que meus baby hairs crescerem um pouco mais, eu provavelmente vou voltar a finalizar de alguma forma. Tem um barulhão aqui, o que que é isso? Provavelmente depois que meu baby hair crescer mais e não tiver mais tão rebelde, eu vou finalizar de alguma forma que deixe ele mais onduladozinho. Então vamos começar. Para fazer essa finalização, você vai precisar de três coisinhas, tá? Quer dizer, quatro. Mas a quarta eu não trouxe aqui porque já geralmente todo mundo faz com isso. Você vai precisar, claro, de um pente, né, para estar penteando o seu cabelo. Você vai precisar de um borrifador com água, tá? Por quê? Porque essa finalização a gente faz com o cabelo super encharcado, que é exatamente para que ele não fique com tanto volume nem com tanto frizz. Então você vai precisar de um borrifadorzinho, tá? Só com água mesmo. Se você quiser colocar um depantenol, alguma coisa, pode colocar, mas eu uso somente água. Se você não tiver borrifador aí ou não quiser usar, você pode fazer a finalização no banho, tá? Então, você acabou de lavar seu cabelo, ele tá ali super encharcado de água do banho mesmo, e aí você já vai finalizando ele ali no banheiro. A segunda coisa que você vai precisar vai ser de um olhinho reparador. Eu tô usando um olhinho de argan porque pro meu cabelo é o que menos pesa e ao mesmo tempo mais controla volume e frizz. Esse aqui da Probelli vocês encontram lá na boutique da Ruiva, que tem cupom de desconto meu. Então, se vocês forem comprar qualquer coisa lá, tá? Não é só o óleo, qualquer coisa. É só vocês escreverem lá Biase, tudo em maiúsculo e com dois Zs. E vocês vão ter 10% de desconto nas compras de vocês, tá bom? Ele é liberado só pra low pool, tá? Antes que vocês me perguntem, né, que pode ter gente que não assistiu o último vídeo, fala, Natália, mas você não falou que tava fazendo low pool certinho? No último vídeo eu comentei qual é a técnica que eu estou fazendo agora, porque eu mudei de técnica de novo, porque a gente tá sempre mudando aqui nesse negócio. E você vai precisar de um creme bem levinho, tá? O creme bem levinho que eu escolhi foi o CC Cream da Maria Natureza da Salon Online, porque pra mim ele é o creme também que menos pesa. A primeira coisa que você vai fazer vai ser dividir o seu cabelo, tá? Eu tô dividindo acho que em quatro partes aí, se eu não me engano, é que eu vou mais intuitivamente. Mas eu acho que é isso, eu dividi em quatro partes ou em seis partes. Aí você vai dividindo o seu cabelo e a parte que você for manipular naquele momento é a parte que você vai borrifar água. Então a primeira coisa que eu faço é borrifar água nessa parte. Depois eu pego um pouquinho de óleo, muito pouco mesmo, porque senão pesa, tá? Pelo menos no meu cabelo, que é fino. Se o seu cabelo for grosso, ou se você tiver mais cabelo, ou se você tiver um cabelo poroso, você pode usar mais óleo. Mas no meu caso, só um pouquinho já é suficiente. E aí eu pego bem pouquinho de óleo e depois pego bem pouquinho de creme também. E aí aplico nessa parte e vou, tipo, dando uma enluvada. E aí, depois de dar uma enluvada, eu até dou uma saltadinha nela com os dedos. E aí, depois de fazer esse processo de dar essa saltadinha com os dedos, eu venho com o pente e desembaraço. E eu vou fazendo isso por todo o meu cabelo. Então, cada partezinha que eu pego, eu vou lá, borrifo um pouquinho de água, venho com óleo, venho com creme e faço esse mesmo processo. Come and fly away with me. Come and fly.
finalização é meio que uma adaptação daquele método Locke, que é líquido, óleo e água. Só que no meu caso, eu prefiro fazer dessa forma que eu tô mostrando, misturando o óleo com o creme, ao invés de aplicar água, depois óleo, depois creme. Porque no meu caso ficava uma meleca, sabe, gente? Eu passava tipo, como eu divido o cabelo, né? Eu passava tipo óleo na mão, aí ia passando o óleo naquela parte, depois eu passava creme, aí depois ia passar óleo de novo, ficava uma mão louca. Depois que você fizer tudo isso em todo o seu cabelinho, você vai pegar ele e vai desembaraçar todinho, sabe? Todo ele, juntinho. E aí você vem e dá uma amassada no cabelo. Só que aí você amassa somente a partir daqui, tá? Daqui pra baixo. Porque as ondas, elas vão se formar bem mais lá embaixo. Então vai ficar um cabelo com umas ondinhas mais pro final. A raiz vai ficar bem lisa. Aí depois que você fizer tudo isso, você vai pegar o quê? Você vai pegar uma camisa de algodão e caiba todo o seu cabelo, tá? Que ela consiga abarcar. Você vai fazer o plopping. Como é que faz o plopping? Você coloca essa camisa de algodão na sua cama ou no sofá, onde quer que seja. Joga seu cabelo pra frente, em cima da camisa. E aí você vem amarrando primeiro aqui por trás, tá? E depois que você amarrou por trás, você volta amarrando pela frente, fazendo como se fosse tipo um turbante. Mas não é um turbante não, tá? É só uma amarração. E aí você vai deixar assim, né? Fica um look assim, super moderno, brincadeira. Fica bem assim, bem estranho assim que você se vê com essa camisa, mas depois você acostuma. Depois da segunda, terceira vez, você não liga mais pra isso não. Deixo ela no meu cabelo 2 horas, tá? Que aí nesse meio tempo, meio que o cabelo já secou, já tá tudo bonitinho, tudo ok. O resultado é este que vocês estão vendo. Fica o cabelo, ó, super macio. Você pega, não dá pra vocês verem que tá macio. Você pega, você sente ele macio, muito solto. E fica também bem mais pro 2A, 2A até quase 1C, porque o cabelo fica bem mais pro liso mesmo. Aqui tem alguns adendos que eu tenho que fazer para vocês não ficarem frustrados ou com raiva. Primeira coisa, o resultado vai variar de acordo com a sua curvatura. Então, no meu caso, eu tenho cabelo 2A, em algumas partes ele é 2B. Predominantemente, meu cabelo é 2A. Então, o cabelo 2A tem mais facilidade de ir pro liso, vamos dizer assim. Se você for fazer alguma coisa que deixe ele menos ondulado, ele tem mais uma facilidade do que um cabelo 2B ou um cabelo 2C. Então, provavelmente, se você tiver o cabelo predominantemente 2B ou 2C, o seu cabelo vai ficar um pouco mais ondulado do que o meu, tá? Talvez ele não fique tão baixinho e tudo mais. Mas não tem problema, tá? Ele vai ficar mais baixo do que ele costuma ser, ele vai ficar menos ondulado do que ele é, naturalmente. É uma alternativa muito boa para quem não se deu com aquela finalização lá do coque, então acho que vai ser bem legal. Eu coloquei essa blusa azul para vocês conseguirem ver melhor, tá? Porque eu sou meio vacilona, né? Não dá para fazer vídeo de cabelo com blusa preta, sendo que meu cabelo é castanho, quase preto, não sei. Enfim. Eu gosto, sabe, gente? Eu tô gostando bastante desse efeito. Pra mim, eu prefiro um cabelo menos definido, mas que fique assim, de uma forma que ele tá parecendo mais hidratado, mais macio, do que ele ficar com aquela super definição, mas eu tá, tipo, parecendo cebolinha aqui em cima, igual eu falei pra vocês. Porque ficava tudo muito arrepiado, os baby hair. Agora eu vou mandar os beijos de vocês. Ó, tem o bloquinho de notas. No bloquinho de notas tem todos os beijos de vocês, pra não perder como aconteceu com o celular. Um beijo pra Ítala Kerline, que é um amorzinho, tá sempre aqui, gosto tanto dela. E um beijo também pra Erika Fernandes, que também é uma querida. E se vocês quiserem beijo, deixem aqui nos comentários que eu mando sempre, tá? Mas é isso, tá, meus amores? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Que essa finalização seja útil para vocês. Me contem aqui nos comentários qual tipo de finalização vocês gostam mais, se vocês preferem um dos mais abertos, mais fechados e tudo mais. Se você gostou do vídeo, não esquece de deixar like, se inscrever no canal e me seguir nas minhas redes sociais que sempre aparecem aqui na tela para vocês, tá bom? Um super beijo e até mais!